Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Seguinte, guys, mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo sobre o meu inventário, onde eu vou mostrar pra vocês aí uma aquisição. E mano, é aquela aquisição, pai, aquela aquisição que todos nós estávamos esperando. Alp Fade, mano, peguei uma Alp Fade, só que eu não peguei uma AWP Fade comum, eu peguei a AWP Fade, e eu acredito eu tenho certeza que é a melhor do Brasil, porque ela combina float com pattern super raro, tá ligado? Eu comprei essa Alp de um inscrito teve a sorte de dropar, e mano, essa é a parte mais da hora de toda a história, tá ligado? Porque mostra como que o CS é um jogo insano. Pelo que eu vi, tudo indica que esse inscrito, né, que me vendeu essa AWP, ele comprou o passe da operação, e o primeiro drop que ele teve, drop tipo, jogando mesmo, ele nem comprou estrelas, o primeiro drop que ele teve foi da Alp Fade, e ele vendeu pra mim, e eu acho que com esse dinheiro ele vai mudar todo o setup dele. Como que eu cheguei até esse cara? No dia 12 de dezembro eu recebi essa notificação aqui no Twitter, de um cara que é amigo desse mano que dropou a Alp Fade. Ele diz o seguinte: salve cachorro, meu amigo dropou essa AWP 100% Fade com 2 zeros depois do ponto, vi que quer uma pra craft. E mano, eu desconfiei, tá ligado? Achei esquisito, mas aí eu chamei o Guilherme no privado, falei com ele, cheguei até o WhatsApp do mano que supostamente havia dropado essa AWP, e a história era real, tá ligado? Fechei negócio, eu fiz uma proposta, aí ele fez uma contraproposta e ficamos ali no meio termo. Eu não vou falar quanto que eu paguei na AWP, simplesmente pelo fato que eu não sei se ele quer que saibam, né, quanto ele tem na conta, tá ligado? Às vezes ele tem amigos, familiares, não sei. Às vezes ele simplesmente não quer que as pessoas saibam quanto que ele tem de dinheiro agora, tá ligado? Então eu vou manter isso em sigilo, mas assim, foi um valor totalmente justo, tá ligado? Foi um meio termo entre a minha proposta e a pedida dele. E a Alpzinha já tá aqui no meu inventário. Mano, ela é muito especial, rapaziada. Ela é muito especial. É a melhor AWP Fade do Brasil, tenho certeza absoluta. Como eu já disse, é a melhor Alp Fade do Brasil, por quê? Primeiramente, ela tem 100% de fade. 100% de fade, 100% de fade. Não é uma parada tão fácil, não é uma parada tão simples. Então é Natal, pega meu sorteio de M9 Lore, que eu tô fazendo aí exclusivamente para usuários do cupom DOG. E utilizando o cupom DOG, vocês ganham 35% de bônus em cima de qualquer depósito, seja por cartão de crédito, boleto, skins, tanto faz. Utilizou o cupom, preenche o formulário que tá aí na descrição, e vai que você finaliza o mês e começa 2021 com a M9 Lore. Eu posso garantir pra vocês que ela tem 100% de fade. Bem, eu já fiz um vídeo falando sobre: quanto mais amarelo, mais fade, porque quanto mais amarelo, mais rosa e menos roxo. E ela não tem quase nada de roxo. Aqui na parte de trás dá pra ver que não tem quase nada de roxo. Se a gente for comparar com essa outra WP Fade, dá pra notar que essa tem muito mais roxo. Logo a porcentagem de fade diminui. Então vocês têm que ter em mente, mano, que Alp Fade, quanto mais roxo, pior, tá ligado? É que nem Karambit, tem que ter, mano, nada de roxo, quase nada, o mínimo possível. Olha essa então, essa é uma das piores possíveis. Não vale muito não. Além disso, rapaziada, floatzinho 0.002. Tudo bem, eu falei pra vocês que float não importa muito quando o assunto é skin fade, porque é comum drops com dois zeros depois do ponto, tá ligado? Ó, pra vocês verem, hoje SWP Fade é a nona com o melhor float do mundo. 0.002, float muito bom, mas daqui uma semana eu vou atualizar esse ranking, eu vou mostrar pra vocês que ela não estará nem no top 15, talvez, tá ligado? Nem no top 20. Certeza absoluta que teremos outras em breve com floats melhores, através de contrato de troca, drops mesmo, enfim. De qualquer maneira, é uma 100% fade com float bom. Ela é muito rara. E nesse vídeo eu vou fazer um craft, tá ligado? Eu vou fazer um craft. Deixa eu só renomear ela antes, tá ligado? Eu tenho grana pra comprar aqui a name tag. Beleza. Aqui, ó. 100%. Fade 0.002. Brawl. O que eu vou fazer, mano, nesse vídeo? Não sei. Antes de eu mostrar pra vocês o que eu farei nesse vídeo, eu quero mostrar a AWP dentro do game, tá ligado? E, mano, eu adoro skin fade. Tenho Glock fade, eu tenho faca fade. Skin fade é algo fenomenal. Eu gosto muito da cor rosa, tá ligado? Muito mesmo. Então, essa AWP com esse pattern, meu pai amado, não tem nem o que falar. Eu digo que ela é a melhor do Brasil porque ela tem um float espetacular e um pattern ultra raro. Não é 99%, não é 90%.
48, é 100% de fade. Eu já vou mostrar, né? Vou provar pra vocês. E eu vou mostrar também uma forma de vocês saberem exatamente o pattern da Alp Fade ou de qualquer outra skin pra vocês, fechou? Algo que, mano, vai facilitar a vida de geral. Enfim, essa é a Alpzinha. O que vocês acharam? Achei bonito, viu? Eu achei, mano, muito louca, tá ligado? Eu tô com o CS aqui no 6x9, com tudo no máximo. Acho que ela vai muito bem com essa luva. Mano, a skin é fantástica. Minha coleção de Alp tá como? Tá daquele jeito, daquele jeito. Então, assim, por ela ter o flow de 0.002 e 100% de fade, ela é a melhor do Brasil no mundo. Todas as outras que tem um float melhor que essa, por enquanto eu vi uma que também possui 100% de fade. Ou seja, é a nona melhor do mundo em questão de float. Bem provavelmente a melhor do Brasil em questão de float e pattern. Pattern, fade, tudo a mesma coisa. E combinando as duas, talvez aí a segunda melhor do mundo. Não tenho certeza. Infelizmente, rapaziada, a Alpfade tá dropando demais, tá ligado? O preço tá instável, o preço não para de cair, porque literalmente não para de dropar. Eu investi nessa com um pouco mais de segurança por conta do float e da porcentagem de fade. E também porque, mano, eu queria uma, tá ligado? Mas a tendência é que o preço dessa skin caia mais, infelizmente. Pelo menos eu acredito que isso vai acontecer, porque as pessoas estão flodando, né, a coleção dessa skin, por isso que não para de dropar. E como eu já disse, teremos diversas novas aí com isso de fade, com floats melhores. É por isso que, mano, eu não considero essa compra tão segura assim. Eu comprei mais porque eu queria mesmo e eu tô feliz com ela, tá ligado? Mano, como vocês farão pra conferir a porcentagem de fade de uma faca, de uma WP ou pattern de qualquer outra skin, ó? Esse site aqui, o Bro Skins, tem essa opção de você conseguir uma screenshot e também inspecionar as suas skins aí. O que que você faz? Vem aqui no seu inventário, no inventário da pessoa que você quer inspecionar a skin. Aqui em inspecionar no jogo, você vai copiar o endereço de link e colar aqui. Dá um get screen. E aí ele vai carregar aqui as informações da skin, tá ligado? Ó, fade 100%, dá o pizinho do pai. Float 0.002, mano. É a braba da braba. E agora eu vou fazer uma parada aqui, mano. Vai deixar ela mais braba ainda. Tem que ter um chrome foil, né, pai? Tem que ter um chrome foil. Tem que ter um chrome foilzinho nessa WP. Não vai ter como não, mano. Foi mal. Não vai ter como não, mano. E vai ter que ser no scope, tá ligado? Mano, a WP do scope preto, mano, tem que ser assim. Papai. Tá muito linda, tá muito braba, tá muito linda, tá muito... Money world. El mundo quiere dinero. Money world. Ah, velho, na moral mesmo, mano. Na moral mesmo. Não tem nem como, rapaziada. Não tem nem como, mano. Agora, mano, mais que tudo é Alp Fade top 1 do Brasil, tá ligado? Não é top 1 do mundo. Nossa, mas ficou muito show. Colhei um chrome foil, tá ligado? Acho que o chrome foil, mano, vai muito bem nessa skin. Chrome foil é chrome foil, tá ligado? Tem o que falar. É mais uma skin de scope preto. 100% fade, 0.002. Eu tô feliz demais. É isso aí, guys. Prometi pra vocês. No dia 7, o Twitter da T1 me chamou perguntando quando que ia sair minha Alpzinha feita 100% com flow 0.00. Eu pedi uma semana. E, mano, pouco mais de uma semana. Mas uma semana, 2 dias depois eu consegui. Promessa do cachorro, promessa cumprida. E, mano, vou sortear pra vocês o agente do palhaço e esse outro agente aqui do caveirinha, tá ligado? Dois agentes que cada um deve estar uns 100 reais. Eu achei os dois legais pra caramba, tá ligado? Principalmente do palhaço, o bagulho assusta mesmo. O que você tem que fazer para participar do sorteio desses agentes? Deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela, pode ser do celular ou do PC, tanto faz. O importante é pegar essa print e mandar para mim lá no Instagram, @cachorro337. Você tem que me seguir lá também, fechou? É nóis, guys. Obrigado por assistir até o final. Espero que vocês tenham ficado felizes com a minha conquista, que na real não é uma conquista minha, é uma conquista nossa. Tamo junto demais. Valeu, falou, fui.